Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindo a mais um vídeo do canal. Primeiramente, aqui nesse vídeo, eu queria te apresentar o meu canal, né, para pedir para você se inscrever, para você divulgar aí entre os seus amigos, entre pessoas conhecidas e que gostam do assunto, né? A gente tem aqui umas aulas de Orange Canvas, exercícios com Excel, aplicações usando Tableau, visualização de dados com Python, programação IR e Power BI, tá bom? Então tem bastante conteúdo aí para vocês assistirem, né? Qualquer coisa, me mandem aí um e-mail, tá? Ou também acessem o meu LinkedIn, né? Pedir para vocês conhecerem mais o meu LinkedIn e mandarem mensagem por lá, tá bom? E também, né? Conhecer um pouco mais sobre o meu trabalho, meus estudos, minhas funções aí, beleza? Então, tá aqui o meu perfil, né? Peço que você siga, conheça lá e me siga também aí nas minhas redes, tranquilo? Então, vamos lá, pessoal. Vamos estudar aqui o caso. Vamos supor que você tenha uma planilha, né, aqui no OneDrive, planilha Excel, com o código, o nome, o valor, o vencimento e o pagamento das faturas dessas ferramentas que você usa, né? Por exemplo, eu coloquei aqui alguns exemplos do Teams, o Jira, Tableau, Passagens, né? Café, Power BI, Azure, Udemy, DSA, Sodexo, Game Pass, beleza? Então são alguns exemplos aí, não tão genéricos, né? Mas que a gente vai usar nesse exemplo, tranquilo? Então a gente tem o um código de cada nome aqui, o seu respectivo valor, vencimento. Do vencimento, se teve pagamento também, né? Você vê que venceu aqui, ó, e não teve pagamento, né? Então, alguma coisa não está errada aí com Udemy e a passagem. E isso está dentro de um OneDrive, né? Está no meu pessoal aqui, dentro de um OneDrive. E a gente quer fazer com que o Power BI, o Python, ele leia essa tabela. E ele mande um e-mail para alguém, né, para alguém responsável por exemplo, pagar essas ferramentas, né, gerenciar esse pagamento aí. Mande um e-mail avisando, olha, tem ferramentas que venceram e não foram pagas, né? Então, esse vai ser o nosso projeto, né, a primeira parte dele. É o que? Ler ler esse banco aqui, esses dados, né? Fazer uma transformação neles, limpar esses dados para apresentar e enviar um e-mail bonitinho, né? Para que o nosso respectivo responsável, né, por administrar essas ferramentas, ele saiba que algumas venceram e não foram pagas. Logo depois, a gente vai pegar e alimentar isso aqui em uma tabela, né, de um banco de dados no SQL Server, tá bom? Então vão ser essas etapas. Eu vou dar uma pausa aqui no vídeo e vou. Não agora, né? Vamos primeiro aqui. Eu criei uma pastinha aqui, ó, documentos, né? A gente vai usar aqui o projeto Python. Vou copiar isso aqui, tá? A gente vai dar um prompt. Vamos dar uma Anaconda prompt, porque eu vou escolher usar o Jupyter Notebook, tá? Então, deixa ele carregar aqui. CD. Vou copiar e vou usar esse diretório aqui. Jupyter Notebook. A gente vai usar porque o Jupyter Notebook é muito fácil para a gente documentar e, ao mesmo tempo, a gente programar também, tá bom? Mas você pode usar o Google Colab também, que é pelo o Drive, né? Ele vai funcionar certinho também. Tá bom? Então você vê que a nossa pasta aqui está vazia, né? A gente não tem nada. A gente vai vir aqui em New, Python 3. Tá bom? Tá carregando aqui pra gente. Eu vou me referir a dar um pause para apresentar certinho o problema, tá bom? Para vocês. Daqui a pouco eu volto. Bom, pessoal, voltando aqui, né? Eu dei uma documentadinha aqui já. Vou mostrar para vocês. O projeto Faturas Vencidas é criar uma pasta com lista de faturas vencidas no OneDrive, acessar a planilha e importar a tabela usando o Python,
Primeiro, verifica as que não foram pagas. Segundo, verifica o vencimento. Enviar o alerta para o e-mail X com as ferramentas que venceram e não foram pagas, né? E aí, aqui por último, a gente vai conectar e popular a tabela no SQL Server, tá? Usando o Python, né? Então, a gente vai tentar fazer essa conexão aí Python SQL Server para levar esses dados já tratados, tá bom? Então vamos importar algumas bibliotecas. Eu vou explicar por que a gente está importando isso, tá? Lembrando que esse projeto já está documentado, então eu vou repassar o meu conhecimento. Eu já trabalhei com esse projeto uma vez, então eu repasso conhecimento gratuito aí para vocês. A gente vai usar primeiro o import base64, que para que serve ele? Ele serve para codificar dados binários em caracteres, tá? Por que que ele é importante? Porque a gente vai importar esses dados aqui, só que eles têm uma certa codificação para uma certa segurança também, né? Então, essa biblioteca Base64, ela dá esse suporte aí para a gente. A gente vai importar o Pandas, né? Claro, eu vou colocar ele como PD, padrão aí, né? De toda a documentação. Do código bem documentado, bem estruturado. O que ele serve? Ele é o pacote, né, para carregar, por assim dizer, a planilha do Excel no Python, né? Assim, a gente pode colocar aqui também como data frame, tá? Ele é o que vai trazer para a gente lá no final do código. Dessa parte de carregar a planilha do OneDrive. Tá bom? E a gente vai também importar DateTime, né? DateTime SDT, tá? O que é esse DateTime SDT? Ele é o pacote que usaremos para imprimir a data atual. Por quê, pessoal? Aqui a gente não vai ter que verificar que não foram pagas e verificar o vencimento, a gente vai confrontar essas datas aqui com a data atual, com a data de hoje, por exemplo, com a data que eu estou gravando nesse vídeo, né? Quando você estiver reproduzindo talvez esse código, pode ser que a data atual seja diferente, né? Mas a ideia é essa, tá bom? E ele vai verificar e ver, ó, venceu. Pagou? Não pagou. Opa, então eu vou enviar um e-mail. Então, por exemplo, ele vai verificar passagens. Venceu. Pagou ou não pagou? Então eu vou enviar um e-mail com essa ferramenta aqui, né? Para dar um pouquinho. A gente não renomeou aqui, né? Então, faturas vencidas, tá? Vai ser o título aí, bem bonitinho. Qual outra biblioteca que a gente vai importar? A gente vai importar o cmtplib. Cmtplib, isso. Que é para quê? A gente usar, né? Vou botar assim, esse pacote aqui na hora de enviar o e-mail. Ele vai nos auxiliar para isso, tá? Aí a gente não vai importar um pacote todo, mas algumas ferramentas dele. Eu vou usar from email.min.text. Tá? A gente vai importar o MIME-Text, que é o quê? É a saída, né, de texto do e-mail será um HTML. Né? Vocês vão entender por quê. Eu vou fazer um teste sem usar isso aqui e um teste usando esse pacote. Por quê? Porque quando a gente envia isso aqui, ele vai enviar para um. Se a gente deixar no um formato data frame, ele vai enviar todo bagunçado, né? Não vai ter aquele alinhamento de tabelas. Então, por isso que é a parte importante de ter um formato HTML, tá bom? Que mais? From e-mail de novo, aqui, MIME-Text. A gente vai usar outra coisa também, que é import o MIME-Multipart, tá? Vão ser essas duas ferramentas aí para a gente estruturar o nosso envio de e-mail, beleza?
A gente também vai usar um import SQL Alchemy, que ele basicamente é a biblioteca, né, responsável por criar a engine de conexão com o SQL Server, beleza? Então, isso aqui é importante para a gente entender o que se vira aqui na hora da gente fazer a nossa importação aí, né, dos nossos dados lá para o SQL Server. Ele vai auxiliar nisso. E import PyLDBC, tá? Que é para a gente manipular comandos, né, SQL, tá bom? Então é isso, pessoal. Essa é a nossa primeira parte, importando bibliotecas. Bom, pessoal, voltando aqui, eu acabei errando aqui, na verdade, que é o email.mime.multipart, tá? Então é essa biblioteca aqui, tá bom? Então, vamos rodar aqui, você vê que ó, ele carregou aqui, né? Então a gente importou as nossas bibliotecas para esse projeto, né? Falam bastante aí. E aí a gente vai usar agora uma função aqui para carregar a planilha do OneDrive, né? Porque essa função ele vai codificar, vai gerar um download da nossa planilha, tá? E aí ele vai carregar depois o nosso projeto, tá bom? Como é que vai ser? A gente vai usar o def, né, para uma função criar um download, né? E a gente vai usar um onDrive link, beleza? Vai ser nesse jeito aqui. Aí a gente vai usar, né, algumas partes, como vamos botar aqui um data bytes 64, por quê? Que ele tem que codificar em algum formato, né? Para isso que a gente usou o Base64, né? Para codificar esses dados binários em caractere. Então, como é que vai ser? A gente vai usar o Base64 ponto. A gente dá um tab aqui, ele aparece uma série de codificação aqui. A gente vai usar o B64 encode, tá? Decode, né? Opa, B64 encode. Não é isso que eu quero usar, é outro. Beleza? E aí, nossos bytes serão o OneDrive link, né? Que é a nossa função que a gente está criando aqui. E o nosso formato é UTF-8, tá bom? Então, esse formato aqui que nós queremos. O que mais? A gente vai querer um DataBits 64 com formato de string, né? Que ele vai fazer? Esse aqui é um passamento para uma série de transformações que ele vai fazer, tá? Então, por exemplo, DataBytes 64 vai ter depois uma decodificação, né? Como UTF-8, beleza? UTF-8. E ele vai dar um replace aqui, né, para passar alguns formatos na hora de imprimir esses dados, né, na hora que forem baixados. No barra. E um espaço que a gente está usando isso, né? E aí a gente usa um replace também para dar um sinal de mais aqui. Mais e também um caractere menos aqui para dar esse formato para a gente usar o RSTRIP, né? Bom, nesse formato aqui você vai ter essa decodificação de certa forma correta, né, para carregar. E o nosso result URL, né, que vai ser a gente usa, começa com um Fzinho, duplo cifrão, e aí a gente usa uma API, né, do OneDrive, certo? Tendo esse formato aqui, deixa eu colocar aqui para vocês, nesse formato aqui, tá bom? Então, HTTPS, um API OneDrive.v1 shares o data bytes 64 string, né, que vai pegar isso aqui, ó,
esse formato, load, e vai carregar o conteúdo que tem lá. Tranquilo? O que mais? Ele vai retornar para a gente, né, dessa função, o resultado da URL, tá bom? Com isso, ele vai gerar para a gente um OneDrive link, né? Nosso OneDrive link vai ser a nossa URL que nós vamos colocar aqui dentro, tá bom? E aí, nós também podemos criar um OneDrive direct link, tá? Que é o que é um create, né? Que eu vamos criar um OneDrive. Vamos criar um download aqui. Vamos criar um download do OneDrive link, tá? Então, recapitulando, a gente usou aqui o Base64 para fazer esse a gente para usar o B64 encode, né? Que os nossos bytes aqui vai ser formato UTF-8. Para a gente carregar esse data bytes string, né? A gente vai usar esse formato UTF-8 com esse replace com caracteres especiais, né? E usando o RStrict aqui também. O nosso resultado URL vai ser através dessa API do OneDrive, e esse data byte string que a gente definiu aqui, né, usando o encode, e ele vai carregar para a gente o conteúdo, né, vai retornar para a gente essa URL, tá bom? Então vamos lá, pessoal. Tem outra coisa que eu também preciso explicar aqui para vocês, que é o quê? Aqui na faturas OneDrive, a gente vai pegar esse documento, né? E vamos clicar em compartilhar, tá? Aqui em compartilhar, a gente vai vir em copiar o link, né? Aí aqui, ó, você vê que qualquer pessoa pode editar. A gente não quer isso, não permita edição no seu documento, tá? E a gente aplica, beleza? Então, ó, qualquer pessoa, ela pode. Essa planilha vai ser exibida, mas ninguém além de você, na sua conta, vai poder editar, beleza? Você dá um colar aí, tá bom? Que assim ele vai trazer para a gente o conteúdo dessa planilha, beleza? Agora vamos dar aqui, né? E vou colocar, ó, o link para ir à planilha e um para baixar a planilha, né? Então a gente vai dar dois prints aqui, que é o quê? O F. Link original OneDrive, nossa primeira saída, né? Aqui eu vou usar uma chaves, né? OneDrive link, tá bom? Opa, fechamos aqui nossa chave, tá bom? E o segundo é print, mesma coisa, né? Download arquivo, né? O arquivo OneDrive, tá? Vamos colocar assim. Acredito que fica bem documentadinho. Aqui agora vai ser o OneDrive Direct Link, tá? E aí, nós damos essas duplas aspas aqui para que ele imprima normalmente para nós. Beleza? Então, a segunda parte é isso, pessoal. Bom, pessoal, olhando aqui, ó, quando eu rodo esse código, né, ele me trouxe dois links, o link original para o OneDrive. Quando eu clico nele, né, obviamente eu vou estar logado aqui, então eu vou poder fazer qualquer edição, tá? Vamos ver isso aqui numa janela anônima, né? Como é que ele vai se comportar, tá bom? Eu não estando logado, né? Uma janela anônima. Obviamente, eu vou apenas poder visualizar isso. Eu não vou poder editar, né? Ó, você vê que está tudo fechado aqui para edição, ó. Tá vendo? Ó, ele só mostra exibição. Ó, essa parte de trabalho foi aberta no modo somente leitura, tá bom? Então a pessoa pode apenas ler aqui. Se você não for, se não tiver logado, né, você não pode alterar nada, tá bom? E aqui, né, é simplesmente para você fazer um download do alerta de faturas, né? E com formato aqui, ó, Excel Worksheet, beleza?
Então, você usando essa configuração do OneDrive Direct Link aqui, você consegue fazer download de qualquer dado aí que você esteja buscando da web, por exemplo, né? Se tiver um Excel. Beleza? Então, a nossa próxima parte aqui vai ser mais simples, né? Como a gente já tem o link. Vamos colocar aqui um heading, né? Pandas data frame, né? Vamos botar assim, porque agora nós vamos trazer aqui finalmente a nossa planilha Excel com os alertas de fatura. Então vou colocar aqui o data frame, ele recebe um PD, né? Por que PD? Porque nós definimos panda aqui a pandas como PD ponto read Excel, né? E aí qual que a gente vai usar? O OneDrive Direct Link, né? Nosso link direto aqui para ele trazer esses dados para cá. Tá bom? E aí vamos dar um print data frame, né? Vamos ver se ele vai trazer de maneira correta aqui. Então, opa, já trouxe, né? Já carregou nosso data frame, ó. Uma vantagem aqui de usar o notebook é se você colocar só data frame, ele vem com um formatozinho melhor. Então a gente tem aqui o nosso NFE, o nosso nome, o valor, vencimento, pagamento. Beleza? Então, terceira parte aí, né? Certinho. Então até agora a gente viu aqui o projeto, importando as bibliotecas, carregando a planilha no OneDrive e o pandas data frame, tá bom? Pessoal, agora vamos ver o seguinte aqui. Vamos pegar aqui, ó, data frame. Vamos pegar aqui type, né? Data frame ponto vencimento. Vamos ver se ele vai fazer isso aqui, ó. Tá vendo que isso aqui é uma pandas.core.series séries, né? Isso é uma série do data frame. E isso vai dar problema mais na frente quando a gente for, né, mandar isso para o e-mail, porque esse formato aqui vai estar muito ruim. A gente precisa de um novo formato de datas para o nosso projeto. Tá? Então é o que nós vamos fazer agora no próximo vídeo aqui, que é o quê? É alterando o formato de datas, tá? Alterando o formato de datas. Opa! Ele não está deixando eu alterar aqui. Vamos usar agora. Então, pessoal, para se referir a um data frame, né, alguma tabela do data frame, a gente usa o data frame aqui. E nós colocamos aqui entre aspas, né, a nossa coluna. Então, a gente quer aqui vencimento, né? Vamos ver se ele imprime? Imprime, ó. Então, você vê aqui que ele é um data time 64, né? Então, a gente vai colocar isso em um novo formato, tá bom? Que é o quê? A gente quer que o nosso data frame, né, use o to data time, data frame, né? Por que que esse pandas aqui, né, a gente está usando o to data time, pandas vencimento, né, com o formato, o format igual, né, a y ano, mês e dia, né? Então nesse formato aqui que nós usamos, vamos pegar o nosso data time to date, tá? Então essa aqui é a nossa sintaxe para alterar nesse formato aqui, tá? Existem outros formatos aí que vocês podem pesquisar na internet, tá? Existem números no data frame Python. Isso aqui não só para vencimento, né? Mas também para pagamento também, né? Então a gente vai só, vou só copiar aqui em cima, né? E mudar nosso coluna aqui para pagamento. Bom, com isso, a gente rodando aqui, opa.
Has no attribute to data time, né? Date time. Opa, acabei errando aqui. É date time, tá? To date time, já deu outro erro aqui, vamos ver o que é. Time date does not match format. Tá acusando aqui que não tem esse formato, né? Deixa eu ver aqui qual foi o erro. To date, format YMDD. Opa, por que não? Cortei aqui certinho. Deixa eu ver por que ele não tá querendo. Pessoal, acabei de lembrar de um detalhe aqui. Nas nossas datas a gente colocou um traço, né? Então, aqui no formato a gente também vai precisar usar o traço, tá bom? Que se fosse barra aqui, né? Se aqui nas nossas faturas a gente tivesse um traço aqui, ó, uma barra, né? Como geral coloca assim, por exemplo, sei lá. Aqui, ó, 4 do 4, né? Se lá no nosso data frame aparecesse aqui 4, né, 2021 barra 10 barra 11, tem que se atentar quanto a isso, tá bom? Então, rodando aqui, ele traz novamente pra gente agora, né? Ó, não deu mais erro. E vamos continuar aqui, né? Agora, a gente vai fazer um novo heading aqui, tá? E aí a gente vai ver se é a verificação, né? Basicamente, que é o quê? Não vou criar um head, vamos usar a documentação mesmo, tá bom? Deixa eu colocar um head aqui só para mudar. A gente não está mais alterando o formato de datas, verificando condições, tá bom? Vai se chamar assim. Então a gente vai adicionar um documentário aqui e eu vou falar, ó, se data atual é menor que a data de vencimento e a coluna pagamento, né? Vencimento e a coluna pagamento, estiver vazia, imprima os dados com as ferramentas vencidas, tá? Então esse é o nosso comentário aqui. Então a gente vai ter que usar aqui, né, o nosso data frame. Ele vai receber uma nova atualização, que é o quê? DataFrame.Where, né? Então a gente fica aqui, ó, vencimento não pode ser menor, né, que data atual, beleza? Int pagamento is new, né? Então, se o vencimento for menor que data atual e pagamento está vazio, né? Is new, aqui a gente coloca para definir nessa, né, parte aqui. Pronto, desse jeito aqui, nosso formato. A gente vai usar o engine Python, tá? Acredito que eu acabei pulando uma parte, que é o quê? Para que isso aqui dê certo, a gente tem que usar outra coisa, que é data atual, tá? A gente colocou aqui data atual. Então, agora vem a nossa parte do DT, né? Por que a gente importou aqui o DT, né? Ó, data time as DT, que a gente vai imprimir a data atual. DT.date.today. Opa, assim não. Today, agora sim, tá? Então é isso. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar isso aqui. Eu quero mostrar para vocês como é que isso vem, né? Como é que essa biblioteca ela atua, né? Então, ó, você vê aqui, ó. Quando eu tô gravando esse vídeo, a gente tá no ano de 2022, mês 3, dia 19, tá bom? Então, ela imprime aqui certinho. Vamos ver se isso funciona, rodou certinho. Vamos
printar novamente, né, depois disso, o nosso data frame, tá? Opa! Você vê que ele trouxe basicamente nada aqui. Acredito que não. Ó, alguma não atuou. Vencimento, que a data atual é menor. Vencimento é menor que a data atual. 22,4, assim. O do 2022 aqui também é. O pagamento está vazio. Tá vazio, né, pessoal? Está em ETA. Mas não sei por quê. Aqui ele não. Não veio para nós, tá bom? Vamos averiguar por que não. Vou pegar aqui e vou fazer uma nova condição, tá? Para nós vermos aqui se ele vai comportar novamente dessa forma. O pagamento aqui deveria estar trazendo certinho esses dados. Talvez seja um problema aqui no nosso formato, beleza? Pessoal, acabou de acontecer um negócio que é muito engraçado. Eu coloquei aqui data frames null. E você repare, né? Que aqui estava true, true e true, né? Então, de certa forma está certo, tá? Eu rodei novamente aqui, defini novamente pagamento. Snow, e aí sim ele trouxe aqui certinho os que estão vazios, né? Eu até alterei aqui novamente alguns para ver se ele ia. E agora sim, né? Ele imprimiu novamente aqui. Então, se a gente der um print, ele vai trazer para a gente aqui o nosso data frame vazio, tá bom? Essa aqui foi a nossa primeira condição. Então, a gente vai ter que criar outra condição agora, que é o quê? A gente tem que criar uma condição para verificar se a tabela, né, está com as colunas pagamentos e vencimento vazias. Mas esse formato aqui ele é um pouco diferente. Por quê? É uma condição que a gente vai levar dessa vez para o e-mail, tá? Ele vai ter um formatinho diferente. A gente vai usar um dev.lock, né, que é um meio que localização, né? Ele tá localizando, por assim dizer, o nosso data frame, pagamento, tá? Deixa assim, aspas simples, not null, né? E lembrando que esse traço aqui tá bom para essa condição funcionar. E aí nós iremos usar outro parênteses, que é o data frame, vencimento. Bom, e isso tá nulo, né? Not null. Dessa forma aqui a gente vai ver nossa condição. Opa, acabou de dar um erro. Is not defined, opa, aqui é data frame e aí está, né? Agora um novo visual aqui pela nossa condição, tá bom? E aí, pessoal, repare que essa coluna aqui, pagamento, né, ela não é necessária, né? Porque nós já sabemos as ferramentas que estão vencidas e não foram pagas, então a gente pode deletar a coluna pagamento, né? A gente vai dar um del data frame, opa, colchetes, tá? Pagamento, né? Eu não preciso mais dela, né? Deu um del e aí a gente vai falar aqui, ó, o novo data frame recebe esse data frame antigo, né? Acho que é nesse formato que não deu certo, não. Vamos botar isso aqui separadamente, né? Ó, que erro o pagamento. Como é que já tá? Pronto, já saiu, tá bom? Eu tentei rodar de novo, né? E ele não aceitou. Tá, então nosso novo data frame agora não tem mais a tabela pagamento. Tá, então o próximo módulo, pessoal, repare que a gente já fez bastante coisa aqui, né? Nós carregamos a planilha no OneDrive, criamos um arquivo.
um download de arquivo direto, o link original da planilha para ler. A gente leu, né, o data frame, a gente verificou os valores nulos, a gente viu o tipo de das colunas de data, né, e alteramos para esse formato aqui, tá bom? Certinho, né? Verificamos as condições e ele imprimiu com a condição, né, o novo data frame. A gente deu um novo print para ver certinho. Atribuímos uma condição para enviar para o e-mail. A gente deletou a coluna pagamento, que já não precisa dela no momento. E aí, nos próximos capítulos aqui, a gente vai enviar o alerta para o e-mail e depois conectar e popular na tabela do SQL Server, beleza? Até a próxima.